Fala galerinha do xadrez, tudo beleza? Terminou o Qatar Masters 2023, a gente vai ver uma partida selvagem aqui, selvageria da pesada. O indiano por 2618 de rating e o Magnus Carlsen de negras aqui, né? E a gente tem visto um Magnus Carlsen mais solto, né? Ele tá jogando de uma maneira mais é, agressiva, aceitando riscos. É aquela história, para assegurar o título de campeão do mundo. Não tem jeito, o jogador tem que ser sólido, conservador, né? Saber manter e tal. Agora o Magnus Carlsen não tá nem aí, então tá interessante. Ele tá perdendo mais, tá empatando mais, não sei o que e tal, tá deixando de ganhar tanto, mas ele tá jogando daquela maneira espetacular, né? Com, com muita emoção. Vamos dar uma olhada então aqui nessa partida e depois eu vou mostrar também algumas outras partidas e a tabela final aí do Qatar Masters 2023. Por Anik, tem as peças brancas e abre aqui com o peão do rei. Magnus Carlsen responde também com o peão do rei. Temos o desenvolvimento dos cavalos e a abertura espanhola. O Rui Lopes jogada. Magnus Carlsen questiona o bispo. Poderia jogar a defesa Berlim? Prefere jogar com a defesa Morphy. Aqui o bispo sai. B5 diretamente perseguindo o bispo. Aqui o bispo vem para B3. E cavalo A5. Não é todo dia que a gente vê essa Rui Lopes, né? Então aqui o padrãozinho era já ter jogado um cavalo F6. Não é assim que a turma desenvolve? joga em algum momento com d6, né, e tudo mais. Mas aqui o Magnus Carlsen vai para essa abordagem aqui, abdicando do peão central. E aqui a gente fica com vontade de, de selvageria, né? Eu Não sei vocês, mas eu já fico com vontade de jogar isso daqui. Será que o Cal preparou contra isso? Porque é um bom ataque para as brancas, ó, é bem interessante isso porque eu... aqui você já pega dois peões pela peça, aproveita que o cavalo tá aqui no canto, né? Se jogar um rei e 8 aqui, é muito fácil de errar aqui, o melhor lance é rei e 7, que não é muito natural, ou rei e 6, são os dois melhores lances. Será que o Cal preparou isso? Porque aqui rei 8 tá levando um dama h5, xeque, se jogar g6, cavalo pro g6, isso aqui é muito legal, né? Muito maravilhoso de jogar dessa forma. Não pega nem a torre. Vai para cima do rei aqui e já fica ameaçando é, Bispo G6 fazendo a limpa e tudo mais, né? A, a barrinha já fica maluca. Então, assim, eu, o Magnus Carlsen, uma coisa é fato. Ele convidou a loucura. Então, a gente já percebe desde o começo da partida o novo estilo do Magnus Carlsen aqui. Literalmente chamando pra loucura. Aqui, o Puranic é, segue com o lance D4. Temos agora peão, toma e dama, toma. Olha isso, cara. Olha essa abertura. As brancas já têm aqui um centro forte, três peças desenvolvidas. O que, que o Magnus Carlsen está fazendo? Ele tem uma boa posição também já, um bispo ativo. Cavalo C3 foi jogado D6. E depois de bispo G5, o cavalo cobre aqui na casa de E7. E cavalo D5 jogado pelo Puranic, colocando pressão para cima do cavalo. Torre G8, meus amigos, aqui protegendo o peão de G7. A gente tem C4 aqui, o Puranic aceita o convite de a loucura. Ele também tá jogando de uma maneira insana. <laughs> Magnus Carlsen segue com F6, bispo atacado volta para D2, C5 criando todo tipo de fraqueza, peão D6 atrasado, mas tá atacando aqui a dama. A dama vem para C3 e agora cavalo por C4 captura o peão. Bispo toma, peão toma. E aqui o Puranic faz o Grande Rock. E o Magnus Carlsen vai para as trocas. Cavalo toma, peão toma. E com isso ele fecha a coluna D. E agora segue com o lance Rei F7. Aqui o Magnus Carlsen <laughs> jogando de uma maneira selvagem. Dama por C4 recupera o peão. Tudo igual a questão material. Par de bispos contra Bispo e cavalo. E o Carlsen segue com Dama D7. G4. <laughs> aqui é realmente, né? Aqui os caras estão indo para trocação pesada. Magnus Carlsen traz a torre pro jogo, temos bispo C3, temos H5 com um lance insano. Você tem o rei aqui que já não é o rei mais seguro do mundo. E agora H5 jogado indo para cima aqui do peão. A partida seguiu com torre de H em G1, G5 agora. <laughs> que que é isso, meus amigos? quanta agressividade numa partida só, peão toma e dama em f5. Magnus Carlsen vai ganhando bastante espaço, já traz um ataque, tem pressão no centro. Torre d3 protege o cavalo g4, ataca o equino. Cavalo volta para d2 e aqui tudo pode acontecer. Lance 23 apenas, os dois já tem problema no relógio. Magnus Carlsen segue com o melhor lance da posição, bispo em H6 e aqui rei D1 sai da cravada, um super lance aqui e traz o rei de novo para o centro do tabuleiro. E aqui é possível jogar com o lance dama por H5, por exemplo, Magnus Carlsen prefere capturar o cavalo e depois de bispo toma, segue com torre E5, pressão total para cima do peão central. É, dama B3 foi jogado. bispo atacado volta para casa de A8. A torre de G vem para casa de G3 trazer mais um suporte. E o Magnus Calsen segue dobrando agora as torres, torre de G em E8. Dama em A4 foi jogado. Coloca a pressão no peão de A6. Fica de olho também nessa torre, que por enquanto tá muito bem protegida. Torre 4: Ataca a dama, provoca a dama por A6. E o Purari que captura, portanto, aqui esse peão e fica pressionando o peão de D6. Magnus Carlsen segue com Bispo por D5. E aqui a gente está no lance 29 ainda. E o tempo dos dois já está indo para o Beleléu. Tá indo para o espaço. A partida segue com Dama por D6. Bispo C4 atacando a torre. Aqui já é insanidade, né? Também seria possível jogar com Torre D4. É, com muita, muita loucura ainda. É, bispo C4 mantendo as peças no jogo. E aqui o que consegue forçar a troca de damas. Com Dama D7 cheque, Magnus Carlsen troca as damas e segue com o Rei em E6 atacando a torre. E a torre escapa para casa de G7. Meus amigos, o tempo dos dois está caindo. Lance 33, a posição tá pegando fogo. Torre em D8, crava o Bispo. Rei vem para casa de C1 de escrava. Torre na coluna D, duplamente ataca o Bispo. E aqui, Torre por G4, crava a torre. Magnus Carlsen vai para as trocas. Torre por Bispo, Torre por Bispo cai o peão de f2 e aqui o Magnus Carlsen tem dois peões a menos, mas tem um forte ataque. É, torre em e3, foi jogado rei d5, o rei vem à luta e aqui convidando a essa linha com torre cheque ganhando a torre de lá, só que cai aqui, poderia seguir dessa maneira, e o Magnus Carlsen tem um bom final também. A partida segue com torre h4 protegendo os peões e agora rei c6 coloca o rei em segurança. A3 temos torre na coluna g, Aqui é torre em G3, não permitindo que o Magnus Carlsen dobre as torres aqui. Ou melhor do que isso, siga com cheque mate, né? Melhor do que dobrar as torres. Às vezes da mate é melhor que dobrar as torres na sétima, não é? Às vezes eu fico na dúvida, mas aqui acho que seria melhor, acho. Torre G3 foi jogado evitando isso. Torre E8 agora pelo Magnus Carlsen, renovando a ameaça de dobrar na sétima. Não, Rafa, tá renovando a ameaça de mate, é verdade, é verdade. E aqui seguimos com o Rei B1, né? Agora o Rei ganha um escape aqui para casa de A2. Magnus Carlsen segue com Torre B8 atacando o peão B4, tenta proteger. Peão toma, peão toma e aqui o peão está protegido. Não se enganem. Por isso Torre 8 foi jogada. Eles passaram do lance 40, hein? Lance 43 já ganharam mais tempo no relógio. Magnus Carlsen mais uma vez ameaça xeque-mate. Ou dobrar na sétima, como você preferir. E aqui, torre C3 com cheque foi jogado. Rei B5, torre C2 propõe trocas. Magnus Carlsen evita as trocas com torre F3. H6 dispara o peão passado. <laughs> Meus amigos! Rei A4, Magnus Carlsen vai levando o rei para o jogo. Os computadores estão falando que o Puranic tá ganho, mas ninguém sabe mais de nada aqui. Rei C1 foi jogado. O rei agora vem para casa de B3. Parece que aqui tinha que jogar um rei B2 aqui, ó. Permitindo torre cheque para depois jogar rei c1 é coisa de estudo. Cabe um longo estudo aqui para tentar entender, né? Por que, que é melhor chamar esse cheque aqui do que jogar rei c1 direto, né? Mas é, fazer o quê? Rei c1 foi jogado, rei b3. Agora aqui o Baglioni vai colocando aqui boa atividade para o rei dele. Torre b2 com cheque, rei c3, torre c2 com cheque, rei b3. Se quiser empatar eu aceito, Eu tenho peões a menos. Dois peões a menos. E tem um peão quase coroando. Torre D4 foi jogada. Aqui é o seguinte, pessoal. Não dá para tentar coroar esse peão. Porque o Magnus Carlsen tem um bom contrajogo com o lance torre D3. Ameaçando checkmate. E aqui, então, para não levar checkmate, poderia ou começar a dar check aqui no rei. O rei vai ficar indo pra C3, B3. E vai empatar. Ou se tentar escapar aqui com o rei teria esse lance torre e2? É isso mesmo? Torre e2 aqui e não pode tomar a torre por conta de xeque-mate. <laughs> loucura, né? E aí depois de torre de hc4, por exemplo, poderia dar xeque e depois aqui da cobertura com a torre, torre xeque seria uma outra possibilidade. Meus amigos, que loucura, hein? E depois de torre toma torre toma, torre por h2 e a gente teria uma posição onde o peão está atacado. Né? E aqui é, os estudos mostram que essa posição vai para o empate. né? Esse peão tentar disparar, você toma aqui o peão com tranquilidade, controlando o outro. Enfim, e se aqui as brancas quiserem proteger esse peão avançado, pode simplesmente seguir com sequência de checkmate. Né? Então, uma loucura aqui, uma loucura. A partida seguiu com torre D4, e agora o Magnus Carlsen segue com torre A8. <laughs> aqui um passo em falso. Alguém vai perder aqui, não é possível. Rei D1 foi jogado, torre H3, ataca os peões, B5, dispara o outro peão passado. Torre em A1 com cheque, torre cobre. Temos as trocas, cai o peão de H2 com ameaça no peão de H6. Torre D6, temos torre por peão. B6, dispara o peão. <laughs> torre H8 tenta paralisar esse peão, cai o peão de F6, mas o rei tá longe demais, né? Agora é muito simples empatar aqui. É só jogar o rei C4 com a torre B8 e aqui vai encostar e esse peão vai cair, né? Se ele avançar, você é, captura e se a torre der suporte você vem com o rei de novo. Então é tranquilo, aqui a gente tem um empate, né? Uma partida selvagem aqui entre o Magnus Carlsen e o que é uma partida espetacular. É... O Magnus Carlsen com isso, depois a gente vai mostrar a classificação aqui do torneio, né? E vamos ver o rating aqui do Magnus Carlsen. Olha só, né? A gente tá aqui no... 2700chess.com, rating em tempo real E a gente tem aqui o rating do Magnus Carlsen Sofre uma pequena queda Ainda assim é o número um do mundo Ainda assim tá muito longe do Caruana 30 pontos de rating nessa faixa De acima de 2.800 é muito ainda E olha, considerando que o Magnus Carlsen Jogou selvagem Esse torneio, né É o Wild Mode, porque tem vários modos do Carlsen Tem o Entediado, tem o Drunk Tem, tem tudo, né, o Criança Agora é o, é o selvagem Magnus Selvagem Olha, ele não ganha tanto quanto os outros, mas é divertido demais, né? E até que ele não perdeu tanto rating assim, é, né, considerando que ele perdeu duas partidas, empatou duas partidas contra os caras de 2500, 260, tá bom demais, né? Significa que as outras ele ganhou bem. Muito bem, vamos ver mais algumas partidas aqui do campeão agora do Qatar 2023. Vamos lá. O torneio terminou empatado entre dois jogadores do Uzbequistão, o Abdul Satorov e o Yakubov. Meus amigos, quantos anos tem o Yakubov? Tem 21 anos e o Abdul Satorov tem 19 anos. Meus amigos, isso aqui são dois prodígios. Cara, eles chegaram aqui agora no desempate. Pensa aí, são dois gigantes do Uzbequistão, né? O Abdul Satorov que é campeão mundial de partidas rápidas, né? É, bom, vamos lá. Abdul Satorov, são duas partidas aqui: o desempate, né? duas partidas aqui de Blitz. É, abrimos com o Peão do Rei. Temos aqui a abertura italiana. E agora, Diocopiano jogado. Temos Roque, o cavalo vem. D3 protege o peão. D6 faz a mesma coisa. C3 aqui, dando rota pro bispo. Dando suporte pro centro. A5 dá aquela casa de gaveta. Torre 1, bispo guarda na gaveta. H3, H6, todo mundo faz os profiláticos. Cavalo vem, Roque coloca o rei em segurança. Cavalo manobra, sonhando com a casa de F5. Cavalo E7 foi jogado, cavalo G3. Cavalo vem pra G6, sonhando com a casa de F4. E aqui D4 visando eliminar o posto é, do cavalo. Peão toma, peão toma, d5 ataca o bispo, peão toma, cavalo toma e o bispo vem para casa de d2 controlar aqui este cavalo. c6, dama vem para c2, cavalo h4 jogado propondo trocas, cavalo toma, dama toma, torre e4 protege o peão e ataca a Damushka, que vai para casa de f6. Bispo para cavalo. Peão toma, batalha de peças menores, bispo e cavalo contra par de bispos. Torre atacada. Vem para casa de F4, dama dá um passo pro lado, propõe trocas. E o adversário aceita, dama toma, pião toma. Seguimos com troca de torres. Torre por F8, o rei por F8 e o cavalo vem proteger o peão. Bispo B6 foi jogado, par de bispos contra bispo e cavalo segue, torre na coluna C, bispo vem para E6, temos a torre em C3, uma boa subida de torre, torre luta pela coluna C, torre vem para B3, ataca o bispo e o peão pesa na coluna B, torre C6 faz a proteção A4, temos aqui o lance bispo em F5, cavalo manobra para F4, atacando os peões e o bispo vem para C2 contra jogo do Yakuboev, que perigo meus amigos, o tempo dos dois já tá caindo, a torre tá atacada. Temos Torre na casa de F3 ameaçando cheque descoberto. Aqui, Rei E8 sai da mira do cavalo, da, da torre. Cavalo vem para casa de D5, captura um peão. Bispo por D4 recupera o peão. E o cavalo vem para casa de C3. Temos aqui o lance Torre em F6, propondo trocas, Torre toma bispo, toba. Bora ver esse finalzinho aqui ao toque, né? Eles têm que jogar o toque agora aqui. pio avança, bispo cheque, o rei vem bispo cheque, o rei vem. Rei vem pra casa de D7, cavalo centraliza. Rei vem para casa de C6, bispo captura o peão, bispo também captura em B2 e aqui o bispo volta e o bispo centraliza a5. Temos o lance rei B5, por enquanto o peão está protegido, portanto o cavalo ganha novos lares, vem para cima do peão, o rei protege e agora H4. Nós temos o bispo em F6, cavalo vem para casa de E8. Ah não, Abdul Sotorov! E aqui no desespero ele acaba ignorando o peão de H4 que cai com cheque, né? Porque aqui ele pensou o seguinte: cavalo e é 8, bispo toma, né? Rey, é, cavalo toma em G7, ele só esqueceu que aqui tem bispo por rei. Quebrando a cruz, né? Por isso, o cavalo E8 foi jogado. O bispo por H4. Cheque, ele fala: Não, Rei D1, e agora H5. Yakoboé vai pra cima. Cavalo C7 com cheque, Rei A7. Bispo E3 com cheque. Rei vem pra casa de B8. Cavalo E6. Temos o peão atacado lá em G7. Bispo F1 vai pra cima dos peões do Abdul-Sah. G4 coloca o peão em segurança, peão toma, peão toma. E aqui bispo em H3, perseguindo o peão. Rei vem para casa de D2, saindo do cheque Bispo por G4. E aqui cavalo em F4, meus amigos. Por que não toma aqui o peão de G7, né? Aqui, o cavalo tá completamente fora de jogo. Ele tá controlado pelo bispo. Né? Aqui o rei pode encostar, o cavalo vai ficar preso. É perigoso demais. Por isso, o cavalo F4 foi jogado. O bispo vem para F5, o cavalo D5. São dois peões a mais aqui pro Jacob, mas são dois peões dobrados. Vamos tentar controlar. Essa é a esperança aqui do Abdusa. Reis G8 foi jogado. O bispo vem para D4, pressiona o peão. O rei D7 cai um dos peões. Rei vem para cima, o cavalo volta. O rei centraliza, ataca o peão. Bispo vem para proteger. Bispo D8, faz mais um ataque. Cavalo por bispo, o peão toma. E aqui a gente tem esse final onde as brancas têm um peão a menos. Será que dá samba isso? Rei, 3, bispo toma. E agora, hein? Não pode trocar esse bispo aí. A esperança aqui. A esperança do Abdul Sator é conseguir evitar a troca dos bispos, capturar esse peão e sacrificar o bispo nesse peão e vai ser empate. Será que vai dar certo? Agora não dá para ir atrás desse peão, o bispo tá atacado. Bispo E5, o rei vem para casa de C6. E aqui, olha só o problema todo, né? Se fala assim: ah, legal, agora não tem defesa, vou jogar rei F4. O problema é que Bispo C7. Força a troca dos bispos e vai para um final vencedor, né? Por exemplo, o rei F4 não foi jogado. Bispo C7 e depois de um rei F5, o bispo toma, rei toma. Esse final é vencedor para as negras. Desde que você não jogue o lance B5, que joga tudo por água abaixo, né? Você pode jogar aqui é, rei C5 fazendo a oposição e é, protegendo aí o caminho do seu peão, né? Muito bem, aqui nós temos o lance bispo em G7. Bispo vem para C7, rei D4, rei D6, bispo E5, cheque. O Abdul Satora faz esse lance, mas abandona aqui a partida. Abandonou porque não dá mais, pessoal. O rei vai sair, esses peões vão avançar dos dois lados, né? O rei vai dar é, proteção aqui logo mais e não tem como parar os dois peões e não dá para sacrificar nos dois peões também. E por isso, vitória do Yakubov. É, meus amigos, vamos ver agora a segunda partida. O Abdus ficou com a obrigação de vencer para levar para mais desempate. Vamos ver. Agora quem tem as brancas é o Yako, que abre aqui a partida com o Pion Dama. Temos cavalo F6 pelo Abdul Sator. Cavaleiro F3, E6, C4. Bispo cheque. Desloca o Bispo para D2 e volta contente para casa de E7. Cavalo vem para C3. Rock E4 ganha espaço no centro. D5 luta. Pelo centro, e5, cavalo atacado vem para casa central de e4. peão toma, peão toma. Bispo desenvolve cavalo por bispo. Depois de dar uma toma, cavalo vem para casa de c6 desenvolvendo peça. Rock, bispo g4, crava, coloca pressão no peão central. Bispo em e2 traz aqui a proteção para o cavalo e também para o peão. f6, ataca o poderoso centro. h3, ataca o bispo. Bispo sai, torre de a na coluna d. Prometendo ataque aqui no peão central, hein? Se abrir essa coluna D. Rei H8 foi jogado pelo abduça torre de F na coluna E. O Bispo volta para F7. Bispo B5 tenta é, colocar pressão, diminuir a influência aqui nas casas centrais. Bispo vem para H5. Bispo volta para E2. E aí, quer empatar? Se empatar, o yakubov F... Vai ser o campeão aqui do torneio. Abdu Sattar tem que vencer essa partida. Então ele não pode jogar o melhor lance agora bispo f7 de novo, ele joga a6 evita as repetições. dama c2 agora sim, o bispo vem para f7, a3. Bispo g8, peão toma, bispo toma, cavalo vem para casa de a4 e o Iaco coloca um bom ataque agora na ala da dama. É... dama d6 foi jogado, o cavalo vem para casa de c5, ataca o peão, cavalo volta para casa de d8 e aqui bispo d3 colocando já uma pressão nas casas claras b6 cavalo atacado passe cipião para cá cavalo por a 6 coleta madeira põe no bolso cavalo vem para casa de E6, por enquanto cavalo bem protegido e aqui meus amigos o iaco vai para uma ideia bem legal, bem legal, olha só o que ele me faz, aqui olha o que ele me apronta nessa posição, ele vai para o lance torre por cavalo, meus amigos, o que que é isso, né? Aqui é o seguinte, se dama por torre cavalo vem para c7, ataca todo mundo aqui, é, recuperando material com forte vantagem, por isso bispo por e6 foi jogado e agora a dama por c7 propondo trocas, atacando a dama em defesa, e aqui se trocar, né, o cavalo ele ataca essas casas aqui, portanto o bispo vai ficar sem defesa, e as brancas vão ter forte vantagem. Por isso a partida segue com a torre de a8 protegendo a dama, e agora a torre em 1, ameaçando o bispo. É, o bispo volta para g8, temos a troca das damas, dama toma torre toma, e o cavalo vem para c7 de qualquer maneira. Será que valeu a pena sacrificar qualidade, né? Olha, as atividades das peças do Yaku são muito boas e ele tem dois peões a mais No entanto, nada é claro, não existe uma verdade assim Ah, sim, valeu a pena Aqui o jogo segue, é disso que se trata essa partida Torre C6, cavalo atacado, volta G5 dispara na ala do rei, o rei vem para casa de F1 Temos o rei aqui em G7, cavalo centraliza Torre vem pra E6, pressão no centro G3, temos aqui a torre em E7 e agora o cavalo vem para casa de D6. Bispo toma, peão toma. E o Bispo vem para E6. E esse cavalo tá feliz porque ele tá na sexta horizontal, numa casa escura. Imune ao Bispo de Casas Claras. Tem compensação com certeza o Iaco, que segue com o Rei G2 protegendo o seu exército. Torre vem pra coluna C. Ou oh, esse lance aqui é errado porque agora as brancas têm. É, mas isso aqui é coisa de computador. Tem uma ideia aqui com F4, F5 aqui. Enfim. É, daqui a 20 lances ficariam melhores as brancas com uma sequência de computador aqui. Não é tão óbvio. Aqui, cavalo B5 foi jogado pelo Iaco. Torre de 100 em F7. Vale dizer que o tempo do Iaco já tá caindo. Torre 2 protege o peão de F. Torre 7. Nós temos o cavalo centralizado. Bispo volta a E6. Dispara com o peão. Tempo caindo. Bispo volta para C8. E agora, cavalo em F5. Oh, oh! em F5 com cheque, dá um duplo, ele tá protegido pelo bispo. Torre toma, bispo toma, protege o peão. E aqui, então, o Iaco recupera sua qualidade com bônus, com lucro, porque ele tem dois peões a mais. E não é um peão qualquer este, hein? Esse é um peão passado e avançado. Rei vem para F6, G4, protege a cadeia. E aqui, meus amigos, você fala o seguinte: aqui eu vou tomar, né? Vou, vou tomar aqui e vou jogar esse final aqui, ó. Olha aí que legal. Vou jogar esse final com peão a menos e torcer para empatar. Não vai torcer nada, não. Vai perder aqui esse final, né? Finalzinho com peão a mais, não tem peão dobrado, né? Nem nada disso é bastante perigoso. Ah, mas as pretas têm um peão passado. Não adianta, Aqui o rei vem para F3, segura bem aqui o peão. Tem uma maioriazinha aqui que vai distrair o rei lá para outro lado e aí cai esse cara e cai em todo mundo, né? Então não tem jeito aqui esse final. Por isso, o D4 foi jogado. O Rei vem pra casa de G3 Bispo em A6. Torre atacada. Centraliza. O peão dispara. A torre vem. Segurar o avanço do peão. E também atacar o peão. E aqui Rei E5 ataca a torre. E agora? Torre D7. Ganha um tempo. Sai do ataque do rei. Ataca outra torre. E se tomar aqui, perdeu. Por isso, o bispo sempre tem a casa de C2, né? Se precisar. Ou também vai promover, controlando a casa de promoção. As brancas promovem primeiro. Rei F6. Foi jogado, protegendo a torre. Rei vem para casa de F3. Esse peão tá com as pernas chacoalhando. Bispo C4 foi jogado. Mas depois de simplesmente bispo por D3, meus amigos. Abdul Satorov. Abandona aqui a partida. Abandonou porque não dá mais, meus amigos. Aqui, depois de Bispo por D3, Torre por D3 e Torre por D6, por exemplo, a gente tem um final. Vencedor para as brancas, dois peões a mais sem nenhuma dificuldade. As brancas conseguem converter esse final aqui numa vitória. Portanto, Yakubev. Campeão do Qatar 2023, o um torneio pesadíssimo. Vamos ver a classificação final. Yakubev e Abdul Satorov terminaram com 7 pontos, né? Aí ficou com 9 aqui o Yakubev por conta da vitória para cima do Abdul Satorov, mas terminaram com 7 no critério de desempate, do, e, não, e no desempate venceu o Yakubev, né? 6,5, a gente tem aqui o Sindarov, Erigais, Narayanan, o Magsudluri, o Nakamura e o Gukesh, Só peso pesado no topo de tabela. E em nono lugar conseguiu o top 10 ainda o Magnus Carlsen, selvagem aqui. Ficou no top 10. 6 pontos. É, é o primeiro dos colocados aqui com seis pontos. A gente tem o Kartiqueian, Jumabaev, Shimanov, Salai Salem. Cara, só gente pesada, Oparin, Jordan Van Forest, Nihal Sarin, Guiri também, Setura Man, aqui o Kaidenov, Fedusiev, todos com 6 pontos, né? Cara, que torneio é esse? E aqui vai ainda, O Leon Luke foi bem também, Mendonça. Aqui o um torneio realmente muito, muito forte, né? Todo mundo titulado, cara. Os GMs aqui com quatro pontos, ó, na posição 97. Realmente um torneio aqui pesadíssimo. Um grande desafio aí pro, pro Magnus Carlsen. E tá de parabéns aí o Iacobev e também o Abdu Satorov, sempre brilhando aí dos torneios. Sindarov, por que não? Olha o Uzbequistão, a força do Uzbequistão aqui. Os três primeiros colocados. Tá de parabéns o Uzbequistão pelo trabalho maravilhoso que vem fazendo. E a Índia também, né? A gente vê bastante bandeira da Índia também. Beleza, galera, é isso. Espero que vocês tenham gostado aqui da cobertura do Qatar Masters 2023. Muito obrigado pela sua audiência. Segue a gente aqui no TikTok, tem sorteio lá, hein? Um grande abraço para todos vocês e até a próxima. Valeu.